vim de Itu, queria fazer um americano. Não, tá de sacanagem. Você vem de Itu com cabelo desse, mas americano comigo? É. Não, eu vou fazer outro corte, você vai aceitar o corte que eu vou fazer, eu não vou fazer americano. É isso aí, galera. Esse cliente aqui disse que veio de Itu pra fazer um americano comigo. Eu não acreditei, não. Não quis fazer um americano. Disse pra ele que ia fazer um corte que combinasse com ele, porque realmente o americano não ia ficar legal. E, obviamente, eu também já tô enjoado de fazer americano. E, bom, como eu não dei opção pro cliente, a gente já tá aqui no processo. Eu fiz um primeiro na lateral, um mid fade. Na parte do topo, a gente ia fazer um undercut jogado pra frente. É claro que eu não escolhi esse corte à toa. Eu analisei o tipo de cabelo dele, formato de rosto, e indiquei pra ele o corte que combinaria de verdade com ele. Ele topou e já tá aqui finalizando, dando aquela temperada, aquela pomada em pó pra dar aquele tchan no final do corte. Mostrando pro cliente o corte que eu escolhi pra ele. Agora vocês lembram como é que ele chegou? Olha só a diferença que deu. Olha como é que esse corte encaixou certinho nele. Combinou com o cabelo dele, combinou com o estilo de rosto dele. E aí, o que vocês acham? Preferia esse ou o americano?